alta do mundo! Sou a mais alta do mundo! Vá lá, não exagere! É verdade! Sou o animal mais alto do mundo! Ah, por quê? Adivinhe! Ah, porque você vive no meio da montanha? Não! Ah, porque suas pernas são muito compridas! Sim, em parte! Mas essas pernas são muito curtas! E agora? Essas são diferentes. Está melhor assim? Não, mais compridas, por favor. Quem está exagerando agora? E agora? Essas estão bem? Sim. Como você vê, eu sou mais alta. Você não é mais alta do que a árvore. Verdade. Está faltando algo muito importante para ficar ainda mais alta. Falta um pescoço. Oh, para! Me tira daqui! Estou sufocando! Oh. Ah, assim tá melhor! Puxa, agora você tem dois altos na cabeça! Não são altos, são os meus cornos! E tem pelo? Meu pelo é muito curto e tem manchas! Uau! Você tá bonitona! Eu sei! Espera, espera! Você é um animal muito alto, de pelo curto, com manchas, duas pernas compridas, um longo pescoço e dois corpos redondos na cabeça. Já sei! Já sei o que você é! Você é uma girafa! Puxa vida! Como você adivinhou?